Do jeito que eu tava falando pra todo mundo, vocês pensam em tudo na Laverty, né? A gente pensa em... No nosso processo criativo é bem pensado pra atender todo o público na ocasião certa. Uhum. Agora a gente tá aí nesse período junino e nós sabemos que nessa época do ano as pessoas procuram muito, as mulheres procuram muito peças confortáveis, porque a gente está falando ali de festa junina, de pular quadrilha, de dançar, de se divertir, a gente quer o conforto, mas a gente também quer peças que a gente possa usar depois, porque, tipo, às vezes a gente compra peça junina e não utiliza, né? É por isso que na nossa coleção ela não tem xadrez, porque o xadrez é uma coisa ela bem marcada na festa junina e depois você não consegue utilizar uma peça, até porque é uma peça muito difícil de você coordenar. Sim. Então a gente faz uma coleção toda jeans, peças de cima de blusa, cropped, short, macacão, vestido, todos no jeans. E o diferencial nosso é que a gente faz nesse tecido que você tá usando a blusa, ele é um tecido 100% liocel. Uhum. Então ele não tem algodão, não tem poliéster. Liocel é uma fibra tecnológica que permite um caimento e um conforto. Por isso que vocês estão vendo aqui, ó, o caimento dessa blusa, olha o conforto dessa peça. Então, realmente faz toda uma diferença, ó. É uma versatilidade essa blusa aí, você pode vestir ela na festa junina, você pode vestir ela pra trabalhar, você pode vestir ela pra sair. É uma peça que ela coordena e é muito versátil. Isso. E a gente tá falando aí do jeans como um elemento principal pra uma festa junina. A gente vai mostrar agora, começar aqui com algumas propostas pra você que tá em casa assistindo o nosso programa, que vai para uma festa de São João, mas que também já quer aquele look para você usar sempre. Gente, esse macacão, Lázaro, ele é perfeito. É um macacão no liocel, que eu falei, é um tecido bem, bem molinho, que a gente chama. Ele tem uma leve manga bufante com elástico. Ele já é numa modelagem mais pantalona, reta. Não é tão volumoso a perna. Uhum. Então você vê que é um vestido com macacão, que ele tem um caimento bom no corpo. E ele fica realmente muito lindo. Aí você diz assim pra mim, Carlinha, eu vou pra uma festa de São João hoje à noite, eu quero usar esse macacão, maravilha. Sabe o que, que você vai fazer aí pra você dar uma diferenciada? Coloca acessórios, coloca maquiagem. Coloca maquiagem, coloca um cinto caramelo, coloca uma bota. Sim. Tenta pegar esse tema junino e carregar no acessório, para que a peça sua ela seja versátil, ela você utilize ela em outros períodos. Em outros períodos também. Estão mandando mensagens aqui querendo saber a numeração desse macacão, Lázaro, lá da Laverty, tem? Tem, ele foi feito do 36 ao 44. Olha aí, do 36 ao 44, mas eu sempre falo para vocês que me assistem, que me veio usando Laverty, que Laverty é o seguinte, você gostou de uma peça? Não demora muito tempo, porque a coleção é muito cápsula, né? Vocês fazem cápsulas determinadas, uma quantidade, acabou, tchau. Acabou, tchau. A gente não repete. Viu? Então, acabou, tchau. Se você já quer esse macacão aí, você já aproveita para você já garantir o seu lá na Laverty. Tem mais, hein, gente? Agora vamos trazer mais uma opção aí no jeans também. Lembrando que a Laverty essa semana tá com a semana do jeans, tá? Então, eles fizeram realmente pensando já nesse período junino. O próximo look que a gente vai ver agora, ó, inclusive... Esse vestido eu usei ontem. Aqui essa semana. Acho que foi ontem. Anteontem. É porque o tempo passa rápido, né, Lázaro? Você me encontrou, inclusive. Encontrei. Eu tava com ele. Tava. E aí o Lázaro, Carla, como você tá linda? Eu digo, não, mas com esse vestido Laverty não tinha como não ficar linda. E vocês percebam, ó, do trabalho aqui, apresentando o programa, eu passei o dia inteiro. Fui para reuniões na Secretaria da Mulher. Fui em várias outras reuniões. E usando o mesmo look o dia todo. Ele já é um vestido que tem esse folho, ele é no comprimento midi, a manga mais ampla, um decote V mais discreto. Aí entra naquela mesma proposta, vai pro São João, carrega no acessório, na bota, na maquiagem, no cabelo. Esse vestido com bota também fica muito lindo, né, Lázaro? No nosso editorial, acho que eu fiz ele com bota. Ah, e eu vou dizer uma coisa assim, por exemplo, um vestido como esse, gente, ele é uma peça atemporal, pode ter certeza que é para a vida inteira. Você pode usar esse vestido com tênis, fica muito, muito confortável. Você pode usar com uma rasteirinha, você pode usar com um salto, como ela tá usando. Você pode usar com uma bota, tipo, eu vou viajar para um local que é frio. Você coloca uma meia calça. Coloca uma bota. Ele e uma jaqueta.
pronto. A gente precisa, Lázaro, e eu tenho falado muito aqui, ter peças inteligentes. Por que que eu amo a Laverty? Porque a Laverty, você encontra peças inteligentes para você compor o teu guarda-roupa em qualquer ocasião que você vá, né? O consumo hoje, ele tá mais inteligente. Então, as marcas, elas estão se posicionando, principalmente a Laverty, para esse consumo consciente. Então, a gente faz produtos que sejam versáteis. A gente sempre bate nessa tecla. Versatilidade, durabilidade. Para ter justamente um guarda-roupa mais enxuto e que permita você usar a peça em diversas ocasiões. Com certeza. E que sejam peças aí que passam uma vida inteira. Gente, eu tenho tanta peça da Laverty, ó, há muitos anos. Laverty tem quantos anos, Lázaro? 12 anos. Eu tenho peças aí de mais de 10 anos e que são super atemporais, viu? Essa outra proposta que a gente vai trazer agora aí apresentando pra vocês, eu tenho certeza que todo mundo que tá aí do outro lado da telinha vai dizer assim: eita, quero, Carla, já quero também esse outro look. Aliás, gente, vocês vão querer todos os looks que a gente tá mostrando aqui, porque realmente é cada um mais bonito do que o outro, sabe? Os looks da Laverty dessa semana do jeans realmente estão fazendo toda a diferença. Olha aí. Ai, Lázaro, que tudo! Aí essa a gente já botou com a bota. Com a bota, olha que tudo! Esse cropped você usou ontem. Usei. Ele. Usei. Então ele você consegue ver a versatilidade. Ontem ele tava com uma calça, com você. Hoje ela já tá com um short do mesmo tecido, formando um conjunto. E aí é como a gente tá falando, né? Você faz a composição da forma que você quiser. Esse short, você consegue compor ele também com várias shirts, com várias blusinhas que lá na Laverty, aquelas coloridinhas da Laverty, Lázaro. Chegaram essa semana. Chegaram a reposição, né? Chegou. Todo mundo ama, né? Todo São quantas ama. Cores dela? Agora ela saiu 8. 8 cores. Gente, fica tão linda, sabe? Com esse shortinho. E esse cropped aí, ele realmente é muito lindo também. Eu usei com calça. E ela tá usando hoje na proposta com um short. Você, e olha que bacana. Você pode ver que o comprimento do cropped, ele não mostra a barriga. A barriga. Então a gente faz o cropped, ele um pouco mais comprido, se eu não me engano, uns 5 centímetros mais comprido, justamente para evitar a exposição da barriga. Ele morre bem em cima do cós. Que é outra coisa também que eu acho muito interessante na Laverty, essa questão da preocupação, né, com o produto que vocês estão entregando para as consumidoras. Porque assim, gente, a barriguinha de fora é lindo. Tem muitas mulheres que gostam de usar, mas nem todas gostam. A grande maioria não gosta. Não gosta, né? E se uma mulher, por exemplo, gosta, aí sabe o que ela pode fazer? Vou pedir para minha modelo fazer só um pouquinho assim na barrinha, ó. Você tem uma... É botar um pouquinho pra dentro pra ficar, ó. Por exemplo, pra quem gosta de usar a barriguinha de fora, você pode pegar uma fita crepe, né? E você coloca a fita crepe e deixa a barriguinha de fora. Pronto, fica maravilhoso. Tem meninas aí que gostam de usar a barriguinha de fora. Então é um cropped que você vai conseguir usar ele. Você coloca uma fita crepe e aí você usa curtinho. E depois você vai para uma outra ocasião que não permite você estar com a barriguinha de fora. Você vai trabalhar, você já usa ele de uma forma inteligente, tá vendo? Laverty, para quem tá me perguntando aqui, para ser revendedora, como é que faz? Tá chegando pergunta também, Lázaro. Entrar no nosso link do Instagram, tem lá o setor de atacado. Aí lá as meninas tiram todas as dúvidas. A gente precisa ver se o município que você quer revender já tem revendedora exclusiva, porque a gente trabalha com praça fechada, somente um lojista ou dois, dependendo da cidade, podem revender Laverty. Pronto. Aí é todo um processo de cadastro. Ai, que tudo! Cambrai de linho. Essa blusa, essa camisa, né? Porque quando é camisa. De botão, é cambraia de linho. Essa camisa, gente, eu vou falar uma coisa pra vocês. A gente tem que ter uma de cada cor. Tem no branco, tem no pink, tem no azul marinho, que eu usei um anteontem. Tem no azul bebê, tem no... No bege, né? No bege, na goiaba, no natural. Essa camisa é linda, gente. E esse short, Lázaro, parece uma sainha, né? É, um short saia. Ó... Shortinho sai. Você viu aí? Ela tá bem western, tá, né? A bota, o cinto, a camisa de cambraia de linho, o shortinho aí mais curtinho. E você vê que ela tá super,
super, super tendência para o São João. Você pode ver que é um look São João. São João. Aí quando você tira, desmancha esse look, a cambraia de linho ela compõe com várias outras peças e o short, saia jeans, você compõe com outras várias peças. Exatamente. Não fica uma peça enfaixada somente para São João. Exatamente. Então, assim, são peças, como a gente vem falando aqui no programa hoje, que são peças que você vai comprar e que você vai poder utilizar bastante. São dicas que a gente está trazendo para vocês de looks com jeans da Laverty, porque essa semana inteira a Laverty preparou aí a semana do jeans, que você encontra nas lojas, no Teresina Shopping, no Shopping Rio Poti. Você também que quer se tornar uma revendedora, é só você ir lá na rede social da Laverty, tem o Instagram, você clica lá nele, aí você já vai direto para o link. Nesse link, você já fala com a equipe lá da Laverty e se torna uma revendedora aí de sucesso. Falei muito aqui no programa hoje, Lázaro, que a gente precisa realmente correr atrás dos nossos sonhos, sim, em busca dos nossos objetivos. E se tornar uma revendedora Laverty é a certeza, sim, e a garantia de que você vai conseguir formar uma rede de clientes, porque a Laverty, ela proporciona isso para a revendedora. Vocês têm todo o catálogo, as fotos, dá toda uma assessoria e consultoria, né? Inclusive, terça-feira agora, a gente vai viajar para Pedreiras, que tem uma revendedora que começou com a gente, tá com uns 2 anos. Hoje ela já tem a mega loja dela, ela atende Pedreiras e região. Então é um case de sucesso que ela construiu no longo de 2 anos. Então nós vamos lá, vamos fazer uma live, apresentar isso tanto no nosso Instagram quanto no dela. Porque muita gente procura a sua independência financeira. E isso é uma oportunidade muito grande, um negócio de moda. Que maravilha, né, Lázaro? Eu já fico muito feliz realmente de ver que as pessoas, elas conseguem ter o seu próprio rendimento, elas conseguem ter a sua própria empresa, se tornando uma empreendedora a partir da Laverty. E eu fico muito feliz porque é uma marca que eu conheço, sua mãe, Dona Lucila, um beijo para ela se ela estiver assistindo a gente. A sua família como um todo gera emprego e renda para tantas famílias e isso é que faz a diferença. A gente precisa multiplicar tudo isso, né, Lázaro? Eu falei até no nosso Instagram, que a gente está construindo nosso terceiro prédio e contratando, acho que são 33 colaboradores. Ô, glória! É crescer e contribuir, né? É, com certeza. E nunca pensar só na gente, sempre no coletivo, sempre no próximo, né? E isso realmente faz toda a diferença. Tá aí, gente. Sigam lá, @shoplaverty, semana do jeans, tá? Então não perde tempo, já corre lá na Laverty. Lembrando que todas essas peças vocês vão poder utilizar agora no São João, mas vai ficar eternamente. Olha como tá lindo.